completa. Esta coleção foi criada pensando em preparar o aluno para a prática da cidadania, respeitando-o como cidadão ativo, crítico e ético. Oferece textos interdisciplinares interessantes, que aguçam a curiosidade do aluno e o levam a refletir sobre a realidade. Traz um grande número de exercícios após cada conceito, na intenção de ampliar, aprofundar e integrar os conhecimentos já adquiridos. No volume 3 dessas videoaulas, um caderno especial com exercícios de múltipla escolha e questões do Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, também foi incluído, com o objetivo de facilitar e enriquecer o trabalho do professor. Ao longo de todos os volumes destas videoaulas, algumas leituras são sugeridas, na intenção de alcançar os objetivos e que esta coleção lhe propõe os autores. Sumário 1. Segmentos proporcionais. Teorema de Thales. Teorema da bissetriz interna de um triângulo. 2. Semelhança. Ampliando ou reduzindo imagens. Propriedades importantes. Triângulos semelhantes. Propriedade. Polígonos semelhantes. 3. Relações métricas no triângulo retângulo, o teorema de Pitágoras. Outras relações métricas no triângulo retângulo. 4. Circunferência, o comprimento de uma circunferência. 5. Coordenadas de um ponto, o sistema cartesiano ortogonal, distância entre dois pontos no plano. Trigonometria dos triângulos, razões trigonométricas de um ângulo agudo. 2. Razões trigonométricas do triângulo retângulo, tabela trigonométrica usando a calculadora. Uma tabela de valores muito importante. Seno e cosseno dos ângulos suplementares. 5. Lei dos cossenos. 6. Lei dos senos. Como determinar uma altitude. 7. Área de um triângulo qualquer. Conjuntos. Noções básicas. O que é um conjunto? Igualdade de conjuntos. Conjunto universo. Subconjuntos. Conjunto unitário e conjunto vazio. 2. Operações. União dos conjuntos. Interseção dos conjuntos. 3. Conjuntos numéricos. Conjunto dos números naturais. Escrevendo um subconjunto de N. Conjunto dos números inteiros. Conjunto dos números racionais. Conjunto dos números reais. Números irracionais. 4. Intervalos. Operações com intervalos. Funções. A ideia de uma função. Relação entre grandezas variáveis. Função como uma relação especial. 2. O conceito matemático de função. Definição de função. Notação. 3. Domínio, contradomínio e imagem de uma função. Estudando o domínio de uma função. 4.
gráfico de uma função, construindo gráficos de funções, interpretantes. 5. Crescimento e decrescimento de uma função. 6. Função composta. 7. Funções sobrejetora, injetora e bijetora. 8. Função inversa, determinando a função inversa. Função polinomial. O que é uma função polinomial? Grau de função polinomial, função constante. 2. Estudo da função polinomial de primeiro grau. Função linear, gráfico de uma função polinomial do primeiro grau, crescimento e decrescimento de uma função polinomial do primeiro grau. Determinação de uma função a partir do gráfico, estudo do sinal da função polinomial do primeiro grau, zero de uma função polinomial do primeiro grau. 3. Inequações do primeiro grau. Resolvendo equações do primeiro grau, sistemas de inequações do primeiro grau, resolvendo inequações simultâneas. Inequação produto e inequação quociente. Inequação quociente, inequação produto. 4. Estudo da função polinomial do segundo grau, gráfico de uma função quadrática, concavidade. Zeros de uma função quadrática, vértice da parábola e imagem da função quadrática. Valor mínimo ou valor máximo da função quadrática, crescimento e decrescimento de uma função quadrática, estudo do sinal da função quadrática. 5. Inequações do segundo grau, sistemas de inequações do segundo grau, resolvendo inequações do segundo grau. 6. Inequação produto e inequação quociente. Função modular. 1. Módulo ou valor absoluto de um número real. 1. Módulo ou valor absoluto de um número real. 2. Função modular. 3. Equações modulares. 4. Inequações modulares. Função exponencial. 1. Revendo a potenciação. Potências com expoente natural. Potências com expoente inteiro. Potências com expoente racional. Potências com expoente irracional. Potências com expoente real. 2. Equações exponenciais. Resolução de equações exponenciais com uso de artifícios. 3. Função exponencial. 4. Inequações exponenciais. Função logarítmica. 1. O que é um logaritmo? Condição de existência de um logaritmo. Consequências da definição. 2. Equações logarítmicas. 3. Propriedades dos logaritmos. 4. Mudança de base. 5. Função logarítmica. 6. Inequações logarítmicas. 7. Logaritmos decimais. Característica e mantissa. Características. Forma mista ou preparada. Mantissa. Mudança de um logaritmo negativo para a forma preparada. Uso das calculadoras. Noções de matemática financeira. 1. Porcentagem.
2. Lucro e prejuízo. 3. Acréscimos e descontos sucessivos. 4. Juro simples. 5. Juro composto. 6. A fórmula do montante. 7. Usando o logaritmo no cálculo de juro composto. 8. Valor atual e valor futuro, usando a calculadora. Trigonometria no círculo. 1. Circunferência, arco, ângulo central, comprimento. Arco de circunferência, ângulo central, comprimento da circunferência. 2. Unidades de medida de arcos e ângulos. Grau, radiano, comprimento de um arco. 3. Circunferência trigonométrica ou círculo trigonométrico. Arco orientado, circunferência trigonométrica, arcos côngruos. 4. Seno e cosseno de um arco. Valores importantes de seno x e cosseno x. Gráficos das funções seno e cosseno. Simetria do estudo do seno e do cosseno. 5. Tangente de um arco. Valores importantes de tgx, ou seja, tangente x. Simetria do estudo da tangente. Gráfico da função tangente. Progressões. 1. Sucessão ou sequência numérica. Interpolação aritmética, soma dos termos de uma PA. Fórmula do termo geral de uma PA, outras aplicações da fórmula do termo geral. 2. Progressão aritmética. 3. Progressão geométrica. Fórmula do termo geral de uma PC ou uma PG, progressão geométrica. Resolvendo problemas de PG, fórmula da soma dos N termos de uma PG, soma dos termos de uma PG infinita. Respostas. Sites e livros para leitura e pesquisa. Siglas utilizadas nesta videoaula e na apostila e no material de apoio. E por fim, a bibliografia.